esporte. Atenção! Acabou a folia! Hora de voltar pra casa. Olha o Hulk chegando em BH. Parou na Blitz, mas pra fazer uma selfie? Vê se pode. De tarde já tava ralando com a turma do Atlético no treino. Aliás, aqui vale uma pausa. Que espetáculo de imagem, hein, da edição? Coisa linda. O outro lado também não tá com folguinha, não. O clássico tá chegando. E se tiver a metade dos assuntos do clássico do ano passado, meu amigo, vai ter assunto até pro carnaval do ano que vem. Boa tarde, galera. O Globo Esporte tá no ar e é na pegada do clássico de domingo. Tem Atlético e Cruzeiro. Domingão, às 6 horas, ao vivaço, no Premier. Vale a pena assinar, hein? No ano passado, o Atlético levantou 3 taças, mas não venceu o Cruzeiro. E domingo, agora, no Mineirão, quer contar com a experiência de quem já balançou as redes do rival. Nathan Silva com a abraçadeira de capitão em um clássico contra o Cruzeiro. Sabia dessa? O zagueiro já fez até gol no maior rival. Partiu pra bola, Nathan! E cobrou muito bem. Olha só onde o Nathan mandou essa bola, né? Venci muito clássico na base, mas no profissional não tive oportunidade de jogar. Então vai ser meu primeiro clássico. A expectativa do primeiro confronto no time principal não é só dele. Do atual elenco do Atlético, 19 atletas nunca jogaram o clássico. E alguns, como o Hulk, o Keno, o Sacha, só tiveram a experiência da derrota do ano passado. O clássico dos 100 anos é azul! Mas tem gente que já brilhou diante do Cruzeiro, vestindo a camisa de outros clubes. Brasileirão 2016, Santa Cruz e Cruzeiro, pela arrancada, já dá pra imaginar, né? Chegou ali na área, Keno! Gol do Santa! É de Keno! Não foi só com o Santa Cruz, não. Teve gol do Keno pelo Palmeiras também em 2017, na Copa do Brasil. O Keno bateu de fora da área, bateu de longe. Em 2019, o Santos de Jorge Sampaoli bateu o Cruzeiro por 4-1. E o Sacha deixou o dele. Por todos os ângulos pra você curtir, gol do Sacha. Na Série B de 2020, um grandalhão de 1,92m marcou de cabeça com a camisa do Oeste. Muito festejado, camisa 9 da equipe do Oeste, Fábio, capitão do time paulista. E um outro cara que estava emprestado ao Confiança fez um gol olímpico no Cruzeiro no Mineirão. Golaço de Guilherme Castilho do Confiança! Mais recentemente, Ademir fez fumaça na área cruzeirense e ajudou o América a eliminar o Cruzeiro na semifinal do Campeonato Mineiro do ano passado. Ademir! O América vira o jogo pra cima do Cruzeiro! Fica a expectativa agora do que eles vão fazer no domingo, com a camisa do Galo. Se a gente não colocar à vontade, não vai. Então, tenho certeza que domingo vai ser um jogo muito bom pra nós e a gente possa sair com a vitória. A gente continua falando sobre o Atlético agora com o Guto Rabelo, que tá na cidade do Galo. Ô Guto, a gente tá vendo aí que já tem até uma movimentação de torcida, o Nacho já deu uns autógrafos, não é isso? Conta sobre essa preparação pra gente. Boa tarde, meu amigo. Fala, Marcelão. Boa tarde pra você, pra todo mundo ligado no Globo Esporte. Semana de clássico é diferente, né? A galera já tá por aqui, os jogadores muito atenciosos com a torcida. E o que todo mundo tá querendo saber é o seguinte: será que o Zarate vai jogar no domingo? O Zarate está se recuperando de uma lesão muscular na coxa esquerda que o afastou dos últimos 3 jogos. E segundo o departamento médico do Atlético, é hoje o único jogador que está sendo atendido pelo DM. No mais, todo mundo está à disposição para o clássico de domingo. São mais 3 treinos até o jogão. E aí tá difícil nesse momento dizer que o Zarate vai ter condições, pelo menos, de estar entre os titulares. Vamos aguardar os próximos dias, né? Hoje, o campo de atuação do Ronaldo são os negócios. Algo que ficou evidente com essa proposta para o clássico de domingo. Tá falando disso, é do almoço, né? Com o presidente Sérgio Coelho, do Atlético Mineiro, com
o Rafael Menini e toda a diretoria do Atlético. A gente vai fazer o almoço no dia do jogo e eu acho que a gente tem que criar esse hábito, né, entre os presidentes de clubes. Isso já acontece na primeira divisão da Espanha, viu?